Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que bem. Começando mais um vídeo e dica de beleza, gente. Eu tenho dois, tô amando dois produtinhos que, assim, eu tô adorando. Olha o meu cabelo. Só com um fio chapinha, porque eu não gosto. Assim, só sequei mesmo. Não fiz escova, nada. Só sequei mesmo, olha. Olha a maciez e o brilho. Vou mostrar pra vocês esses dois produtos que eu tô adorando, tô amando e recomendando pra vocês, tá? Que é esse daqui, o condicionador e o shampoo, que é dessa marca da Natura. Vou começar com o shampoo, que o nome é Soul, que é liso, longo, duração para cabelos alisados. Olha, gente. Embalagem branca econômica. Acho que eu paguei um oito e pouco, mais ou menos, sete e pouco, alguma coisa assim. 200 ml. Esse é o condicionador, que ele é roxinho, né? E também vem 200 ml. Gente, tô amando, amando como ficou meu cabelo. Tipo assim, eu recomendo. Assina embaixo, porque assim, tem shampoo, tem condicionador que a gente usa, o cabelo não fica legal, não fica com brilho. Você tem que passar olhinho de argan, você tem que fazer um monte de coisa. E o meu cabelo só lavei normal e sequei. Olha o brilho. Assim, pra mim dura, tipo assim, dura uns 3 dias assim. Bom é isso, porque eu não sou do tipo que lava o cabelo todo dia, que o certo é a gente deixar o couro cabeludo secar pra depois você lavar, pra, além disso, pra não quebrar muito o cabelo, não ter queda, esse tipo de coisa, e deixar ele assim, respirar o couro cabeludo, né? Não deixar úmido. Gente, mas eu tô amando mesmo, gente. Recomendo. E além disso, gente, tem várias linhas também. Tem pra quem tem o cabelo cacheado, que tenho certeza você que tem o cabelo cacheado também é privilegiada ou privilegiado, porque também pode ser para mim, para as meninas e para os meninos. Vai ficar lindo o cabelo de vocês. Adoro produto da Natura, assim, principalmente as maquiagens, que eu tenho bastante coisa. É a primeira vez, é uma das primeiras vezes que eu tô testando. É a primeira vez, pra falar a verdade, que eu tô testando um shampoo que, assim, tô amando, tô adorando. E vou comprar mais, deixar de estoque, assim, em casa quando acabar. E além disso, gente, o preço é acessível. E é bom por isso, porque não adianta você comprar uma coisa muito cara, não durar muito. Você ficar descontente com isso em relação a, tipo assim, você comprou. Eu sei que tem linhas importadas que são muito boas também, mas com preço assim, no alto. Mas, gente, se a gente tem produtos nacionais aqui no nosso país que é bem em conta, vale a pena você usar, vale a pena você testar. E você vai ficar linda do mesmo jeito. Linda e lindo do mesmo jeito, tá bom, gente? Esse é o recadinho pra vocês. E um super beijo, gente. Até o próximo vídeo. Não esqueça de dar um like que gostou, tá? Um super beijo. Bye!